Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Irmãos e irmãs, nesta hora de reparação, unimo-nos para atender ao pedido que a Virgem Maria nos fez neste preciso lugar. Rezem o terço todos os dias para alcançar a paz para o mundo. Rezamos hoje este terço com as servas de Nossa Senhora de Fátima, unidos às intenções do Papa Francisco, suplicando ao Senhor que derrame o seu Espírito Santo sobre a Igreja e a humanidade nestes tempos de dificuldade, sobre todos os peregrinos que presencialmente ou pela internet rezam conosco, e ainda pela realização e bons frutos da Jornada Mundial da Juventude Lisboa 2023. Rezamos hoje os mistérios gozosos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Primeiro mistério, a Anunciação do Anjo a Maria. Do Evangelho segundo São Lucas. Ao entrar em casa dela, o anjo disse-lhe: Salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. O Espírito Santo virá sobre ti e a força do Altíssimo estenderá sobre ti a sua sombra. Por isso, aquele que vai nascer é santo e será chamado Filho de Deus. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Nestes dias em que toda a Igreja aguarda o dia de Pentecostes, Maria ensina-nos a atitude da disponibilidade total à ação do Espírito Santo, a ação que ela mesma acolheu desde o dia da Anunciação. Em Fátima, no final da primeira aparição, Maria, a Mãe de Jesus, comunicaria a Lúcia, Francisco e Jacinta uma luz muito intensa, na qual os três experimentaram a força do Espírito Santo. Tereis muito que sofrer, lhes disse Nossa Senhora, mas a graça de Deus será o vosso conforto. Peçamos neste mistério por toda a Igreja, chamada a abrir-se à novidade do Espírito, e por quantos o Senhor chama a deixarem tudo para o seguirem pela consagração das suas vidas. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, estrela do mar, Mãe do Verbo de Deus, Virgem por entre as virgens, feliz porta do céu. Salve, salve estrela do mar, salve, Mãe do Verbo de Segundo mistério, a visitação de Maria a Isabel. Do Evangelho segundo Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se apressadamente para a montanha, a uma cidade da Judeia. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Nestes dias em que toda a Igreja aguarda o dia de Pentecostes, Maria ensina-nos a deixar-nos conduzir pelo Espírito Santo, que impele a levantar, a ultrapassar as barreiras do medo e do fechamento, a fazer caminho ao encontro do outro, levando o amor de Deus e construindo comunhão. Peçamos neste mistério por toda a Igreja em caminho sinodal, por todas as famílias e nações, onde o desencontro, a divisão e a guerra se faz sentir, para que todos se abram
ao gemido do Espírito que convida a abrir caminhos de paz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Filho e Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Saudada pelo arcanjo, ave cheia de graça, dá-nos a tua paz, mudando o nome de Eva. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. E, quando eles ali se encontravam,
completaram-se os dias de ela dar à luz e teve o seu filho primogênito, que envolveu em panos e recostou numa manjedoura, por não haver lugar para eles na estalagem. O anjo disse aos pastores: não temais, pois anuncio-vos uma grande alegria que o será para todo o povo hoje, nasceu-vos um Salvador, que é o Messias, Senhor. Nestes dias em que toda a Igreja aguarda o dia de Pentecostes, Maria ensina-nos as atitudes da perseverança e da criatividade do amor, próprios de quem acolhe a ação do Espírito Santo. Mesmo não havendo estalagem que acolhesse o nascimento de Jesus que vinha ao mundo, o amor que anima o coração de Maria e José faz da manjedoura um berço para o Salvador, apresentado como pastor e rei, antes de mais aos simples e aos pobres. Peçamos neste mistério por todos os que sofrem a pobreza material, a fome ou a exclusão social, para que o Espírito Santo e o amor fraterno faça sentir quão próximo e atento Deus está de cada um. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quebra o preso as cadeias, dá aos cegos a vista, afugenta a desgraça, traz-nos todos os bens. Salve, salve estrela do mar, salve, mãe do Verbo de Deus. Quarto mistério, a apresentação de Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas, do Evangelho segundo São Lucas, quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor, conforme está escrito na lei do Senhor. Todo primogênito varão será consagrado ao Senhor. Simeão bendisse a Deus, dizendo: os meus olhos viram a salvação que ofereceste a todos os povos, luz para se revelar às nações. Este menino está aqui para a queda e ressurgimento de muitos em Israel e para ser sinal de contradição. Uma espada traspassará a tua alma. Nestes dias em que toda a Igreja aguarda o dia de Pentecostes, Maria ensina-nos a atitude da fidelidade e da confiança diante da exigência do caminho da fé. Em Fátima, na aparição de junho, diante da perspectiva da aridez do caminho compartida dos seus primos, Francisco e Jacinta, Maria disse a Lúcia: e tu, sofres muito? Não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho te conduzirá até Deus. Peçamos neste mistério por quantos sofrem, em particular pelas famílias que atravessam situações de crise, para que Maria, mãe, esposa e mestra, nos ensine a pedir ao Espírito Santo a sua luz para discernir o caminho a seguir diante das noites da vida. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Filho, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, especialmente as que mais precisarem. De Deus, nossa Mãe, ouça os nossos pedidos. Aquela que por nós quis chamar-se teu Filho, salve, salve estrela. Salve, Mãe do Verbo de Deus. Quinto mistério: a perda e o encontro de Jesus no templo. Do Evangelho segundo São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Terminados esses dias, regressaram a casa e o menino ficou em Jerusalém sem que os pais o soubessem. Três dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Ele respondeu-lhes: por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Nestes dias em que toda a igreja aguarda o dia de Pentecostes, Maria ensina-nos a atitude da esperança em Deus
e no seu desígnio de misericórdia sobre a nossa história. Mesmo diante da perda e da morte, da aflição e da doença, do sofrimento e do pecado e demais paradoxos da vida. Peçamos neste mistério a graça da paz que só o Espírito Santo pode dar para quantos sofrem interiormente. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Virgem incomparável, Mãe de misericórdia, liberta-nos da culpa, faz-nos mansos e castos. Salve, salve estrela do mar, salve, Mãe do Verbo de Deus. Nestas três Ave-Marias, rezamos pelo Santo Padre, pela paz no mundo
e pela conversão dos pecadores, dos quais também nós fazemos parte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Consagremos-nos a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora nossa. Aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.